acabar, não adianta nós acreditar nas coisas aqui, porque tudo isso vai se acabar e eu vou fazer a obra de Deus. E esse camarada falou muito com ele e ele foi fazer a obra de Deus, né? E deve estar fazendo até hoje, né? Então o irmão falou isso, aí eu lembrando aqui, muitas pessoas estão buscando as coisas terrenas, mas nós precisamos, irmão, buscar as coisas do alto, que vem do alto. Como que nós buscamos as coisas que vêm do alto? É buscando a presença de Deus, e Deus vai te mostrando. Deus vai te revelando. Deus vai colocando na tua mente. Eu muitas vezes assim, eu estou de olho fechado e Deus está me mostrando coisas. Mas a gente não deve também ficar falando. Sabe por quê? Aqui está falando inveja. Existe espírito também de inveja, né? E você pode perder também. O nosso Deus é maravilhoso. Quando Ele dá, Ele quer dar, Ele dá. Mas a gente pode fracassar na fé, não buscar mais Ele, desistir da presença dEle. E então devemos buscar as coisas de cima, porque as coisas de cima são eternas, e as daqui da terra, elas vão se acabar. Isso vai se acabar um dia. Um dia vai se acabar. Mesmo que eu vou viver 100 anos, mas 100 anos não é nada. Nós temos que buscar as coisas de cima, porque as coisas de cima são eternas. Então nós temos que buscar, que nem aqui, ó, que fala. Aqui. Ora, o fruto da justiça é semeia-se na paz para os que